Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Vamos aí aos palpites do dia 4 de setembro de 2019, né? Semana da Pátria. Amanhã, que é dia da borboleta, né? Amanhã é dia do coelho e também o dia do avestruz. E agora deu para dar um talinho aí na 927. Palpite aí que nós passamos aí, né? Quem jogou, faturou aí a 927. Aí nós ganhamos aí 60 pau. Pelo menos já dá para jogar agora na coruja, tranquilo. Não é isso? Vamos aí às viradinhas de amanhã? Então, a 916 dá. Olha, aí, a 196 dá 916 da borboleta. Aqui o da duas boas do coelho, ó. 3, 738, né? E 837. Aqui dá uma 011, ó. 001 do avestruz. 101 do avestruz. Aqui, ó, 417 dá 714 da borboleta. Aqui, ó, 319. Essa vai dar a 913 aí da borboleta. 763 aqui, ó, dá a 637 do coelho. Aqui, ó, dá uma 113 da borboleta. Essa aqui nós já falamos. 310, essa dá 301 do avestruz e a 103, né? E o touro tá uma festa. Ontem foi vaca, hoje tá o touro, né? Tá rendendo aquelas vacas, aqueles boi lá que nós mostramos. 012, 201 aí do avestruz, 102 do avestruz, 740, 704 aí do avestruz, 430, essa dá 340 do coelho, 403, 304 do avestruz. E a 195, aquela famosa 915, né? Uau. Então, ó, amanhã as dezenas dominantes. Amanhã tem federal. Qualquer palpite que você tiver, viu, Josué Apolido? Não esqueça do avestruz e do tigrão. Aliás, o avestruz já tá na fita, né? 0440 4400. Borboleta, coelho, avestruz, cavalo e vaca. Tá aí, ó. Algumas milhas boas pra jogar invertida amanhã. E tá aí algumas centenas boas para amanhã. Tá aí, ó, alguns duques de dezena, também alguns ternos de grupo. Fazendo palpite desse jeito hoje pra gente deixar casmilhar aí, que tem muita gente que gosta, né? E tá aí alguns grupos bons para amanhã. Borboleta, avestruz, coelho, tigre, macaco e a vaca. Beleza? E vamos aí a cruzetinha de amanhã. Amanhã. Aí, amanhã é de 04. Coloquei aqui o 193 em cima e o 286 embaixo. Então aquele esquema, ó, 640. 046 643 346 desse jeito aí, ó. Quem gosta de jogar milhar invertida 3486, né? 9804 e 8201. Esqueci de passar aqui para vocês a coruja. Agora eu vou jogar o Duque 2070, vou de cachorro e porco 820 270. Beleza? Manda o coelhão boa aí pra amanhã, ó. 8640, ou então, ó, 9340. Avestruz, ó, 6801, 2801. Borboleta, ó, 91. Aliás, 64. Não, tá errado. É, aqui dá 913, né, ó. 0913 da borboleta, 0914. É isso? Ou então a 1940. Beleza? Então tá aí os palpites então aí para o dia 4. Tomara que amanhã a gente enche o bornada. É isso? Forte abraço a todos aí e boa sorte!